Eu sou o tio da Xandri. E é claro que sempre que ela meter o grito, eu vou jogar pra mãe dela. Mãe da Xandri. Calma, amigo. Eu sou a mãe da Xandri. Toda vez que eu tiver que arrumar a casa, eu vou ter que pedir pro tio dela e andar com ela. Eu sou a mãe da Xandri. Eu sou a mãe da Xandri. E é claro que eu não vou dar doce pra ela às 7 da manhã. Eu sou o tio da Xandri. E é claro que eu vou entupir ela de doce 7h30 da manhã. Eu sou a mãe da Xandri. E é claro que quando eu estiver andando na rua, eu vou colocar ela pra andar com alguém. Eu sou a mãe da Xandri e é claro que quando eu estiver andando com ela na rua e eu cansar, eu vou dar pra alguém segurar. Eu sou o tio da Xandri e é claro que eu vou segurar. Mas por 2 passinhos, minha filha. Não vai abusando não, que amanhã é você. Eu sou a mãe da Xandri e é claro que eu vou colocar um desenho pra ela se entreter enquanto eu estiver fazendo alguma coisa. Eu sou o tio da Xandri e é claro que eu não aguento mais... Xandri, o carro! Eu sou o tio da Xandri e é claro que eu não aguento mais escutar bolo fofos. Vai, Xandri! Vai. E somos as Xandris! Cadê? A Xandri. Xandri? A cara dela. Vai, Xandri!